Por que será que a chuva molha o meu rosto? Por que será que o medo toma o meu corpo? Por que será que as folhas caem? E os pássaros voam, e você da minha mente não sai. Sentimento séquito que em mim povoa. Clamo ao tempo, ao vento, aos céus, ao mar. Dizerem por que os maus sempre bem se dão, porque se usam as pessoas, porque tanta ingratidão, porque as águas correm para o mar. E eu quero a tua mão. São coisas inexplicáveis para alguém simples como eu. Só sei que em meus braços você se entrega. Deleite seu, e no teu abraço, meu coração prisioneiro teu, e eu colando os cacos, pedaços, espelhos, eu Por que será que a distância corrói e a indiferença destrói um coração? Por que calamos a razão diante da emoção? E falamos sem palavras. Enxergamos sem visão, e nosso início será quando você me abrir teu coração. Pra onde o vento vai? De onde vem as canções? Por que será que a chuva molha o meu corpo? Por que será que não esqueço nunca?